Fala galera do canal, beleza? Aqui quem fala é o Cris, estou de volta novamente aqui no canal com uma estreia de série aqui do canal. Como vocês podem ver, Bob Esponja, Battle for Bikini Bottom. Vamos a mais uma aventura com o nosso querido Bob Esponja, calça quadrada. Vamos lá então jogar esse game. Ele está legendado em português do Brasil. Primeira vez que eu estou jogando, então caso vocês saibam, vão deixando as dicas aí nos comentários. E eu conto com o apoio e a presença de vocês, né? Nessa série aqui, do início ao fim. Conto com o gostei, o compartilhamento de vocês e a inscrição também. Então vamos nos nos aventurarmos aqui, né? Então vamos de novo o jogo. Se tiver musiquinha do Bob Esponja, eu vou ter que tirar por conta de direitos autorais, né? Então vamos lá, acho que agora vai ter a legenda, vamos ver. Welcome to Bikini Bottom, a normally peaceful undersea sanctuary. Today it will be transformed into a theater of pure horror, wherein our little yellow friend will play the starring role. A big day. I have devised an ingenious plan to finally steal the Krabby Patty formula. And if Bikini Bottom happens to get demolished in the process, oh well. With my brand new Duplicatotron 3000, I'll clone an army of robots that will wreak mayhem and destruction at my command. One last review of the checklist. Let's see. Item number one, is Plankton a genius? Answer yes. Okay, checklist complete. Throw in the switch. Welcome, my perfectly obedient robot army. Hang on. I want to get a photo for my scrap. Whoop. Hey, hello? What do you think you're doing? Celestial. No, wait, but I'm your master! I made you! No, oh, my good China! Another perfect day playing robots and racehorses. Yeah, only I keep getting the racehorses and the robots mixed up. Wouldn't it be great if we had real robots to play with, Patrick? I'd name mine Robo Jr. or Zorlon, or maybe Frankie. Yeah, these unreal robots are getting boring. Hey, what if we put the robots in here? Oh, how shellfish of you. It's not just any shell. It's my magic wishing shell. Wow, that's great, Patrick. So we put the toy robots in here. Okay. Then we say the magic wishing words and shake the magic wishing shell. Okay. Then we go to sleep, and in the morning, we'll have real robots to play with! But Patrick, aren't we going to say the magic wishing words? You already did! So, okay is the magic wishing word? It used to be Alakazama Alabala Wisna Tikitana Fushbar Griddle Bits von Wiedeschnauzer, but I kept forgetting it. Are you sure this'll work? Sure. Last week I only had one big cookie crumb and I was really hungry. So I put my cookie crumb in the magic wishing shell, then I said the magic wishing word and shook it, and in the morning I had lots of little cookie crumbs! Patrick, I proclaim that tomorrow is going to be the best day ever. Good night, SpongeBob. Good night, Patrick. The next morning. Gonna play with robots, gonna play with robots, gonna play with robots, gonna play with... Whoa! Gary, did you do that? Ai, Deus. Da hora. Yeah, Gary. It sure looks like we're in a doozy of a pickle. I think I'm gonna have to learn a lot in order to fix this mess. Pois é, Gary. Parece que estamos encrencados. Acho que tenho muito a aprender para consertar essa bagunça.
What a fantastic idea! Que boa ideia! Essas placas vão me ajudar dando dicas importantes. How do I read the signs? Como eu leio as placas? Oh, okay. So if I want to come back and talk to you again, just walk up to you and press this button. I'd better get started. Beleza. Temos que explorar tudo aqui. Tá, o quadrado ele dá um pulo pra cima. Beleza. Beleza, vamos explorar aqui então. Que brilhante! Vamos lá, tem que pegar essas coisinhas aqui. Ele tem pulo duplo? É, acho que com 10 dá pra entrar aqui já. Olha a cuequinha, colequinha dele aí, ó. Bom, vamos lá. Ó, estou com mais de 50 ali já. This is where I keep all my old comic books. Tem coisa aqui, ó. Dando a bundada aqui, ele destrói. Love opening presents. This is where I keep all my old comic books. Mais um. Beleza, desceu uma boia aqui, mano. Boa. E aqui também. Pushing a simple button is the most satisfying. Push, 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 push. O que eu tenho que fazer com essa bola? O que eu tenho que fazer com essa bola? Peguei ali. Bater na bola, será? Tá que bolha cabeçada. Bom, galera, voltei aqui. Agora sim, ó. Tá funcionando o pulo duplo. Agora vamos jogar essa bagaça direito. Ó. Agora vai, hein? Ixi, tem tempo, hein? Tem tempo. Cadê a mola aqui, ó? Aí, aí, não cai. Aê, peguei. Acabou? Acho que pegamos tudo aqui, né? Maybe a little bounce on the old bed. Dá pra abrir o baú? Não, não dá. Mas tinha coisa aqui em cima. Acho que não tem mais nada ali, né? Ali acho que é tipo a vida, né? No hit kill do bicho. I make myself a snack, but there's no time! Cheguei, peguei aqui a espátula dourada. Olha o guarda-roupa do esponja aqui, ó. As roupinhas dele penduradas aqui, os sapatinhos. É o calça quadrada.
Isso aqui não dá pra limpar, não? Falou que tinha sótão também, né? É que eu já fui? Eu já peguei tudo aqui dentro, né? Acho que não tem nada. Give me some credit. Bom, vamos ver. Não sei se o sótão seria aqui. Maybe a little bounce on the old bed. Bom, vambora. Eu acho que a gente vai sair da casa aqui, né? Ah, there's nothing like the sounds of your own neighborhood. Go away, SpongeBob. You're polluting my thinking space. Trying to steal the Krabby Patty formula again, eh, Plankton? Well, you won't get away with it. I've got bigger fish to fry. I've got to figure out how to regain control of the chum bucket from those robots. Where did they come from? Where? I don't know. Not for me, though, that's for sure. They just showed up out of nowhere and started calling me rude names and throwing things. They even bent all my spoons. I love those spoons like they were my children. That's terrible. Que terrível. Oh, won't you help me stop them? Not the forks! Of course I'll help. But wait, I'm supposed to collect a whole lot of golden spatulas. Golden spatulas, eh? SpongeBob, if you could get me back into the chum bucket, I'll give you a bucket full of golden spatulas. In your dreams. You've got a deal. Ok. A gente vai ajudar o... o Plankton aí. I love opening presents. Esses aqui eles somem, ó. Hey, SpongeBob! I just dropped by to give you a bubble hand. Bolhãozinha. Bubble buddy. You see, you're going to need to learn some new bubble-blowing moves if you're going to journey to the ninth dimension. But, all I need to do is figure out how to get rid of these robots. Oh, yeah, sorry. I've been in the soap bottle a little too long. Viajeiras Aventeira. Something about new bubble moves? Right! Press this button and you'll launch yourself... Ah, isso aqui eu sei. Isso aqui é assim, ó. Aqui é aquele tutorial... Basicão, né? Aê, matei. Ó, o Patrick tá ali. Siriqueijo. Sometimes pushing a simple button is the most satisfying. Push, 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 beleza. Push. Ativou a alavanca ali. Bom, vamos pegando esses negocinhos. Não sei se eles servem pra alguma coisa. Aqui a gente vai ter que... Ativamos ali. Ih, tem tempo. A cueca dourada ali. Cuecão dourado. E... peguei. Ah, peguei. Aê. Peguei a espátula dourada. Bom, maravilha. Peguei tudo ali. Vamos falar com o Siri aqui. SpongeBob, this flapping robot crisis is making the Krusty Krab lose money like a sinking ship. No money means no more Krusty Krab. No more Krusty Krab means no more fry cooking for you. No more fry cooking? No, they fritura. But because you're gullible, I'm gonna help you out. And of course, make a small profit in return. É claro. I've got a few golden spatulas that I'll be willing to trade to you for some of... Ok, por objetos brilhantes. Your treasure chest's looking a bit light, boy. Do you think I've got bilge water on the brain? Não dá pra entrar ali? Dá pra entrar na casa do Lula Molusco? Dá pra entrar.
First, those stupid robots ruined a perfectly relaxing mud bath this morning, and now you show up. Can my day get any more dreary? I am so sorry, Squidward. Patrick and I were just playing a game and... Oh, I correct myself. I should have known that whole robot problem involved both of you. Squidward, I don't know what to do. How can I fix everything? Why don't you move to another town? That should help out more than enough. Move to another town. I cracked me up. But seriously, just jump around like an idiot. That should at least make me smile. I didn't know Squidward had a lamp. Dá pra bater nele, ó. Olha o quadro dele ali, mano, coisa feia. I didn't know Squidward had a lamp. Okay, just stop jumping, will you? If you take this golden spot... See, Squidward? I knew that you could help me out. Don't touch me. Bom, me deu. Me deu uma espátula. Me deu uma espátula dourada. Bom, aqui acho que era só isso mesmo, né? Bem de banho. Ah, fica dando respawn nessas coisas aqui, então não preciso ficar pegando toda hora. Vamos ver a casa do... Ah, do Bob eu já vim, né? E nada. A do Bobzinho eu já vim. Agora... Vamos ver pra onde a gente tem que ir. Hey, Patrick. Nice sock. What sock? Que meia? The one you're standing on. Oh, that one. It's lost. Well, if that one's lost, where are your other socks? Oh, they're more lost. A bunch of robots came through here and stole my whole sock collection. I could use some help getting them back. Sure thing, Patrick. What our best friend. Okay, then. For every 10 socks you bring back to me, I'll give you a golden... You mean spatula? Bless you. Boy, Patrick will be glad to have this back. Beleza, preciso achar as meias, então, do Patrick. Mas será que ela tá nessa região aqui? Dá pra vir aqui? Ah! Que da hora, mano. É igual um desenho, mano. Que loucura. Bom. Aqui só com 15 espátulas, ali só com 10. Com 5 ali, ó. Eu tô com quantos? Tô com 3 só. Será que aqui a gente consegue? Não. Consegue ir pra onde, será? Vamos um táxi ali, vamos ver. Ah, the rolling green hills of jellyfish fields. A place to experience nature at its most raw. And sometimes a bit tender for lugar bonito, né? Bem colorido, bem bonito. Bem vivo. Isso. Nossa. Ow! Squidward, are you okay? No, I'm not okay, you barnacle head. Do I look like I'm okay?
Well, your nose does look pretty big. I mean, bigger than usual because it's usually pretty big. And you look clammy. And oh my gosh, you're bald! Você está careca. I've always been bald, but now I'm stung all over. Well, according to the Jellyfisher Field Manual, severe jellyfish stings can be treated effectively by applying a thick layer of king jellyfish jelly to the affected areas. Well, I guess you're off to scale Spork Mountain and die a horrible death under the vicious tentacles of King Jellyfish. I'll stay here. You do that! Don't worry, Squidward! I'll bring back that King Jellyfish jelly for you to rub up! Ok, olha, começamos. Olha que fase mais linda. Vamos lá. Não sei pra que servem ainda esses... essas coisinhas aqui. Nossa. Dá pra bater aqui também? Dá. Isso é gol. O Bob Esponja e o Patrick não sabem nadar, então não deixe eles caírem no gol. Tá certo, eles estão embaixo da água e não sabem nadar. Certo. Já vai dar bundada aí. Musiquinha havaiana, né? Relaxante aí. Eita. Tá, e aí? Não entendi. Não entendi. Can't jellyfish today. I'm going fishing for robots. I feel like a new sponge. Então, vamos explorando aqui. Fresh like a spring breeze. Olha a altura. I love opening presents. Muito bom. Take that! Sai fora. Aqui eu acho que não era muito bem isso que eu tinha que fazer. Ai, caiu. Ah, eu não vou ficar pegando tudo isso aqui toda vez, não. Vamos seguir caminho. Aqui já tá cheio. Vamos ver. Ah, abriu o caminho ali. Então é bom pegar, juntar, né? Pra... ah, é isso aqui que eu tinha que fazer, ó. Ei, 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 quase. Tem que... é bom juntar assim, né? Que a gente vai liberando caminho nas fases, né? Just my size. Olha aqui quanto. A meia do Patrick aqui, ó. Encontramos uma meia dele. Mas e aí, aqui, ó? Eu acho que não pode cair, não, né? Uma espátula ali, hein? Ah, eu não peguei. Que droga. Eu acho que eu passei por dentro ali.
Bom, a meia que eu peguei já tá comigo, beleza. Deve ter outra maneira, né, de pegar aquela espátula dourada. Sai fora. Bom, vamos seguir o caminho que tinha aberto aqui, né, desbloqueado. Checkpoint, boa. Beleza. Água viva sai pra lá. Fisque. Vamos ver. Isso é uma gela fruta? Somente o Patrick pode usar a gela fruta. Ah, entendi. It shines. Aqui. Nossa, errei ainda. Just my size. Boa. Bom, beleza. Vamos continuar aqui então. Eu tenho que vir aqui agora, hein? Nossa, é uns peixes, mano. Aqueles peixes espinhudos lá. Que incha, né? Que bizarro. Tem que ficar escondido aqui embaixo, hein? Ah, tem um botão ali, ó. Ai, segurou. Legal. Vamos pra lá, vamos pra lá. Vamos ver. Tô curtindo, galera. Ó, tem uma meia do Patrick aqui. Ah, volta pra lá. Que da hora. Legal que ele se segura, né? Nas coisas. Olha, mais de 1000 ali já. Acho que o caminho é esse aqui agora. Nossa. Ai, ai, ai. Calma, calma, calma. Dá pra quebrar isso aqui? Hey Gary, what's shaking? Wow! Wow! Beleza. Wow! A bungee jump for a golden stuck! Ok. Não dá pra desligar isso aqui? Ah, dá. Bom, pera lá, vamos ver. I feel like a new sponge. Subir aqui. Oh, tem um botão aqui. Ok. Abre o caminho. Sai fora, amigão. Checkpoint. Mas antes, eu acho que eu deixei coisa pra trás. Ali onde o Gary, né, falou. Aqui, ó. É só eu pegar isso aí? Ultimate, oh, experience. Ah, o jeito de pegar, ó. Boing. Ok, agora eu quero sair. Eu quero sair. Aê. Que bizarro. Não. Peguei.
Bom, agora a gente continua no caminho da fase aqui mesmo. Galera, acho que eu vou encerrar esse primeiro episódio por aqui, pro vídeo não ficar muito longo, né? Porque vídeo de aventura costuma ter no máximo uns 30 minutinhos e eu acho que já até passou. Tô curtindo demais esse jogo, espero que vocês também tenham gostado aqui do primeiro episódio da série de Bob Esponja. E nos vemos amanhã no próximo episódio. Então, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Vou ficando por aqui. Um bom jogo a todos, até a próxima e tchau, tchau!